E o Bayern de Munique inicia o jogo por aqui. Veja a escalação dos jogadores da casa. Confira aí a escalação do Bayern de Munique para hoje. 4-5-1 é a formação que o técnico escolheu, mas é um 4-5-1 que vai para cima. Vidal! O Neuer não vai tomar gol assim. Belíssimo corte no meio de campo. Vidal. Lewandowski. Que ótima visão de jogo, hein? Pena que o passe não foi bom. Tentou forçar a jogada para cima da marcação, saiu com bola e tudo. Robin. Ribéry. Bayern de Munique pega a bola de volta. Arriscou pro gol. Defesaça do goleiro. Escanteio marcado. Miller bateu. Foi de soco mesmo o goleiro. Bateu. Ele tentou tirar do goleiro e mandou por cima. O perigo. Maravilha de interceptação no meio. Alaba. Pegou e não largou. Vai pintar ataque perigoso. Vai levando a bola. Lewandowski. O Neuer não vai tomar gol assim. Thomas Müller joga fora uma grande oportunidade. Que desperdício. Miller. Ribéry. Lá vem o cruzamento. Defesa cortou do jeito que deu. Alaba. Mandou pro gol. Salva a pátria o goleiro. Sai a bola, é escanteio. Sai daqui, bola, que você tá trazendo muito perigo. Olha a chance. Finalização mal feita, saiu por cima do gol. A bola vai para fora, é lateral. Thiago. Xabi Alonso. Lewandowski. Entrada limpa. Ribéry. Pelo jeito, o Bayern de Munique vai ter um jogo de igual para igual hoje, Caio. Vai sim, Thiagão. O confronto está muito equilibrado. Thiago. Javi Martínez. Robin. Eles vão tocando muito bem a bola. Neuer, sem dificuldade nenhuma.
É escanteio. Bandeirinha não teve dúvida nenhuma. Vai ser cobrado um lateral por ali. Alaba. Vidal. Robin. Sem falta, o jogo segue. Thiago. Vidal. Se ele tivesse soltado a bola um pouquinho mais rápido, tinha evitado o impedimento. Miller. Tiro de meta marcado. Miller. Lewandowski. Bola muito longe do gol. Thiago. Ribéry. Direto pro gol. Neuer faz o impossível outra vez. Grande defesa. Saiu a bola para escanteio. E ele tira a bola de lá. Bateu pro gol. Essa passou muito. O juiz. Jogo reiniciado pelo Bayern de Munique por aqui. Neuer, firme como sempre, faz a defesa. Xabi Alonso. A jogada pode ser boa. Arriscou pro gol. Ele sabia o que ele estava fazendo. A ideia era boa, Caio. Só faltou finalizar melhor. A jogada foi boa sim, Thiago. Ele passou muito bem pela defesa. Só errou na hora da conclusão. Miller. Olha o cruzamento. Com um soco, tira de lá o goleiro. Caio, fala pra gente da atuação do Robin até agora. Não jogou muito bem até agora não, Thiagão. Precisa aparecer mais pro jogo. E o goleiro faz a defesa. E aí é pênalti. O juizão tava em cima. Tá marcado o pênalti. Mas cadê o cartão, professor? O juiz acertou em ter marcado o pênalti, mas deveria ter expulsado o jogador. Ganhando. Robin. Opa, pode parar, é falta do Bayern de Munique. Passe lá pro outro lado do campo para virar o jogo. Thiago. Lewandowski.
Vidal. Cruzamento feito. Lewandowski bateu de cabeça e guardou. Gol! O goleiro se desespera. Quem esperava um jogo equilibrado quebrou a cara, Caio Ribeiro. A bola não sai de perto desse gol aí, ó. E uma hora a bola ia entrar mesmo, Thiago. São dois elencos muito parecidos. É difícil de explicar a diferença no volume de jogo entre as equipes. Olha aí, cabeceou de olho aberto, Thiago. Tirou a bola do goleiro, golaço. Dá só uma olhada no placar de escanteios. Goleirão, eu tô até me divertindo, Caio também, mas o seu técnico não tá gostando muito. E por ordem do treinador, o zagueiro vai lá pro ataque, Caio Ribeiro. Nas bolas paradas, eles são muito importantes, tanto para subir de cabeça, como na conclusão de uma bola que sobra. Miller. Thiago. Robin. Disputa intensa pela bola. Robin. Alaba. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. É mais um escanteio. A torcida vai cantando e o time correspondendo em campo, Caio. Tá muito bonito de ver. A arquibancada tem todos os motivos do mundo para festejar. A bola vai para fora, é lateral. Thiago. E é falta do jogador do Bayern de Munique. O juizão mostrou amarelinho para ele. Pega o goleiro com muita firmeza. Vai levando a bola, o lance pegou, que defesa. Saiu pela linha de fundo e é escanteio. Ribéry. E a bola saiu em tiro de meta. São mais 8 minutos até o final. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Alaba. Falta para o Bayern, o juizão pegou. Saiu o cabeceio bom e a defesa melhor ainda, lindo lance. Ele colocou a bola onde queria e o goleiro foi buscar. Todo mundo trabalhou bem. Esse goleiro vai mesmo voltar para casa. Leva a bola com a cabeça erguida. Thiago! E tá lá dentro! É gol do Bayern de Munique!